olha para cá. Eu falo com a minha mãe todos os dias. Eu falo com a minha mãe, todos os dias eu falo com a minha mãe. Por que eu faço assim? Eu poderia ficar 2 dias sem falar com a minha mãe, eu não fico. Eu poderia ficar 3 dias, ela está lá no interior de São Paulo, mas eu tenho o celular dela. Então, eu tenho o dia todo, eu tenho a noite, eu tenho 24 horas, e eu sei a hora que ela está dormindo, para falar com a minha mãe. Aí diz que é para, quando vier a envelhecer, você não desprezar, porque foi ela que te gerou, foi teu pai que te gerou. Então eu falo com a... Tem filho que mora no mesmo bairro da mãe, fica uma semana sem falar com a mãe. Tem filho que mora no mesmo bairro do pai e fica uma semana sem mandar uma mensagem para a mãe, sem mandar uma mensagem para o pai. Pelo amor de Deus, irmão. Como é que você diz que ama e que está honrando o teu pai desta forma? Se você, não faz uma visita para o teu pai, fica semanas e semanas sem falar. Mas eu tenho celular. É uma correria, pastor. É uma correria, né? É por isso que você está nessa dificuldade. Porque é semanas e semanas. E às vezes, irmã, a mãe está doente, depende de um abraço. Sabe que um abraço do filho, a mãe, ou o pai dizendo: pai, eu te amo, pai. Minha filha, eu te amo. Quantas vezes eu ligo para minha mãe e a Ruth vê lá. Ela já falou uma história para mim umas 300 vezes. E eu estou lá, e ela falando de novo. Ó, meu filho, sabe aquele assim, assim. Ah, tá bom, mãe, tal. Eu poderia, mãe, só já falou isso comigo. Mas sabe por que eu não falo? Porque amanhã eu posso não tê-la. Amanhã ela pode se ir. Então é por isso que eu ouço as mesmas coisas várias vezes. Ah, mãe, tá legal, tá. Amém, mãe, glória a Deus. Jesus é bom, fez esse milagre. Por quê? Porque hoje eu tenho. Mas amanhã eu não sei se eu a terei. Então isso é princípio de honra. Quantas vezes ela diz: meu filho, você não esquece, né? Eu falei: não, mãe, eu já falei. Eu não vou esquecer, não. Você não esquece, tá, meu filho? Ela usa muito essa expressão. Está entendendo, meu filho? Estou entendendo, mãe. Está entendendo, meu filho? Estou entendendo, mãe. Ela repete isso. Mas eu ouço, porque eu aceito, mesmo ela repetindo alguns assuntos várias vezes, porque hoje eu a tenho, mas amanhã ela pode ter ido. E aí? Então, o princípio da honra é estabelecido nesses versículos que mostramos. Quando você honra o teu pai e a sua mãe, você tem prazer, ainda que eles estão falando tudo errado, ainda que eles abordam um assunto que nada a ver, você ouve, você e você sempre está ligando para eles. Tem vezes que eu ligo para ela, daqui a pouco, alguém ligando de novo. Ô, meu filho, você está bem? Eu já liguei para ela, ela esqueceu que eu tinha ligado. Às vezes pessoa idosa é assim, dá né? Aí eu, mãe, tá bom. Aí quando eu desconfio, estava pensando já ligar, eu já liguei. Mas por que eu não maltrato? Porque eu sei que amanhã ela pode ter ido. E vai ficar tão somente o quê? A saudade. Nós vamos terminar dizendo para você o que realmente significa honrar pai e mãe. É quando você está disposto a honrar o teu Deus, porque quando você honra aqui na terra o teu pai e a tua mãe, você tem disposição de honrar o teu Deus. Amém, igreja?